Em qualquer circunstância, a minha declaração universal no bairro que tem um montão de débil mental, sei lá o que. Tô falando isso pra polícia de todo nível. Tenho profissão, etc e tal. Não tô fazendo nada a favor do tráfico. Nada. Independente de qualquer coisa que eu possa parecer ou ser, eu não tô fazendo nada, absolutamente nada, a favor do tráfico. Esse bairro aqui só tem débil mental. É curta a mensagem, é simplesmente pra todo mundo saber que eu seja menino, rapaz, viado, puta que eu pariu. Eu não tô fazendo porra nenhuma a favor de traficante. Acabou.